Alessidina Santos Inácio. Dona Alessidina nasceu onde? Nasci em São José dos Campos, no bairro de Jaguari. Bairro de Jaguari? É. E como que a senhora começou a aprender a fazer isso aí? É que meu avô, no fundo tem um tanto que era parentesco de índio. Aí meu avô é que ensinou nós. Ele criou a minha mãe, minha tia, tudo com esse serviço aqui. Uns 8, 10 anos. 8, 10 anos. Aí depois eu parei. Depois que eu casei, aí eu ganhei minha segunda menina e comecei de novo, em 72. Tá certo. Mas eu quero voltar lá pra trás. Sim. Quais que eram as peças que era feita? Era o ninho de galinha, que é o balaio, ninho de galinha. Peneira de marisco que mais saía naquela época. Mas era pra vender então? Era. Ah, vocês faziam pra vender? É, não era pra uso seus? Não, era pra sobrevivência mesmo. Ah, era pra sobrevivência. Era, que a família era grande, eram 12 irmãos. Acabou ficando 16 irmãos. E quem que comprava isso aí? Meu pai andava pra rua vendendo e meu avô sempre vinha na feira de bicicleta. Qual feira que era? Meu avô frequentava a feira em Santana. Ele vinha pela beira da linha, estrada de pé. Ah, sei. Ele morava lá embaixo. Mas ele vinha montado ou vinha a pé? Ele vinha na bicicleta empurrando, cheio de balaio, cesto, pra vender aqui na, no mercadão. Isso era mais ou menos que época, a senhora lembra? Ah, essa época não escrevi. 1900 e quanto? 50? 55, 56, 57. Você já conhecia esse artesanato que ela está fazendo, não? Eu já fiz na... Você já fez? Na televisão. Ah, é? Você é nascido na roça? Não, eu nasci na cidade, mas fui morar na roça. Foi morar na roça, legal. Eu lá fazia jacá para carregar milho, né? Colhia na roça. Você sabe fazer ainda? Ah, eu sei... Faz muito tempo que eu parei de fazer. Precisava ver o começo para relembrar, né? Porque depois é... Então, aí você já vai aprender. Mas daí é assim, né? É. O fundo, você começa ele assim, né? Para relembrar, porque isso aí faz muito tempo que eu parei. E aí vai assim, e assim, né? Você faz ele comprido, faz o fundo, aí você ergue. Ô, dona Cida, a senhora falou que depois que casou, só deu uma parada, né? É, aí deu uma parada. Já tem 90, né? Depois que o Collor entrou lá e mudou o dinheiro, aí a situação não deu mais não. Mas aí vocês recomeçaram agora porque nós fomos lá. É. É mesmo? Uhum. Ah, que bom saber então. Hoje vocês foram lá que vão começar. Nós fomos lá corear vocês, aí vocês recomeçaram. Aí a dona Maria Luísa arrumou o bambuzinho e eu consegui desses pra peneira, né? Aham. Uhum. Eu falei, ah, então eu tô aguentando um pouquinho, não vou fazer nada igual. Thank you.
Eu lembro quando eu era criança, lá em Minas Gerais. A senhora já tinha visto. Então, não, meu avô, meu pai fazia jacá, fazia balaíngue, né? Mas essas coisinhas minúsculas não. Toma pra você, filho. Como é que fala, meu amor?